Ora então, muito bom dia à audiência do Global News Portugal. Estamos mais uma vez na Web Summit 2019, desta vez no pavilhão mais dedicado ao setor automóvel, Autotech, e vamos falar com aquela que é provavelmente a única startup portuguesa nesta área, que é uma startup chamada Choice Car, que vem aqui do Porto, portanto, nossos vizinhos, e vou falar aqui com o Romeu, que é o diretor comercial, certo? Diretor comercial, que nos vai explicar em que é que consiste a Choice Car. Ok? Vamos lá ouvir então. Romeu, rapidamente, o que é a Choice Car? Choice Car é uma empresa de mobilidade do Grupo Salvador Caetano, especializada na área de mobilidade, de venda de serviços de transporte de pessoas. Nós neste momento estamos aqui a lançar a nossa app de Be Driven, que basicamente nós estamos a criar ecossistemas de mobilidade à medida para empresas, para resolvermos o problema de hoje em dia da mobilidade das empresas, em que é um ecossistema de várias soluções que podem ser de ride-hailing, pode ser car-sharing, car-pooling, ou seja, nós temos aplicações que estão preparadas para ser uma solução integrada para as empresas. E como é que nós integramos isto de forma a ser algo simples para uma empresa? Todo o processo de faturação comunica para um único local, em que a empresa pode perceber exatamente o que é que está a gastar a cada momento em cada uma das áreas de mobilidade diferentes que possui ou que os seus colaboradores possuem e que estão a utilizar durante o seu dia-a-dia enquanto se movimentam por Portugal inteiro. Então, o principal mercado da Choice Car será empresas, será uma empresa B2B. Sim, estamos totalmente focados no B2B. Também podemos abordar o B2C, mas é tudo, o enfoque da nossa visão é totalmente o B2B. Um pouco também para aproveitar um pouco tudo o que o Grupo Salvador Caetano tem em termos de networking empresarial no tecido empresarial português também. Agora a pergunta que é obrigatória, não é? Uma empresa Salvador Caetano como startup alfa na Web Summit. Porquê é que isto poderá fazer sentido? Faz todo sentido, porque assim, nós, apesar de pertencermos a um grande grupo económico português e com um imenso sucesso e líder no setor automóvel em Portugal e Espanha, ou seja, na Ibéria, faz todo sentido estarmos onde estão a crescer as novas ideias. Nós próprios, dentro do Grupo Salvador Caetano, temos essa cultura de crescimento de novas ideias, apesar de pertencermos a um grande grupo. Uma nova ideia, dentro de um grupo em que tem todos os canais de acesso ao negócio, faz todo sentido. Ou seja, temos uma facilidade muito maior do que propriamente uma empresa pequena e que está somente com a nova ideia. Nós temos a nova ideia e podemos implementá-la muito mais rapidamente. Nós estamos aqui não para captar investimento, mas sim para divulgar aquilo que estamos a fazer e a nossa cultura de inovação. Então, o objetivo é mais comunicacional e menos captação de investimento, não é? Qual é a tua opinião sobre a tão reduzida participação ou a existência de startups portuguesas nesta área? É sim, é um facto. Eu próprio fiquei muito admirado que o grande número de startups que há aqui, até que nem sejam portuguesas, não tem a ver com a mobilidade em si, tem a ver mais com o data analytics, com a parte do tratamento de dados. O facto de não haver startups portuguesas possivelmente tem a ver com o tecido empresarial português não é uma aposta em pequenas empresas, tal como há noutros países que apostam praticamente na ideia e não propriamente naquilo que poderão ver muito rapidamente a acontecer no futuro. Ou seja, ainda há uma descredibilização do próprio tecido empresarial português em arriscar em empresas que podem falhar, que é um facto, e nós próprios podemos falhar, mas o falhar é apenas um caminho para o sucesso, para chegar a um objetivo. Então, uma empresa como a Choice Car dificilmente terá grande sobrevivência só no mercado nacional. Estratégias de internacionalização, já as apresentam aqui também? Não estamos a apresentar, porque nós primeiro estamos a querer criar uma solução robusta, mas sim, obviamente, temos essa visão e o nosso primeiro caminho, até em vez de ser para a Espanha, que está aqui ao lado, e apesar de nós termos um negócio já muito desenvolvido a nível do setor automóvel em Espanha, é para a África. Nós neste momento estamos com uma expansão em nível do grupo em mais de 30 países africanos e a nossa ideia é, depois de estabilizar aqui o conceito, passá-lo para o continente africano, nos países em que já estamos presentes em todo o continente. Okay. Muito bem, Romeu, obrigado pela apresentação. Boa sorte com a Choice Car. Sucesso mesmo. E estivemos aqui então em direto da Web Summit com mais uma startup, mais um dia de cobertura, hoje é o último. E voltaremos em breve a falar. Daqui me despeço, até já!